de abril teremos vídeos todos os dias e é claro que eu espero você aqui no canal. Beijo! Gente, hoje é meu aniversário, tô gravando esse vídeo dia 2 de abril, provavelmente vocês vão assistir dia 3, né? Se você estiver acompanhando o Veda Sim em tempo real, você tá assistindo esse vídeo dia 3, então deixa aí parabéns pra mim. Tô brincando, eu já recebi vários parabéns, assim, sério, eu não dei nem conta de agradecer tantas mensagens lindas que eu recebi. Então a ideia é fazer um vídeo, assim, ajeitando mesmo a maquiagem. Então bora lá fazer comigo. Primeira coisa, eu vou retocar aqui o corretivo, porque não tá fácil a situação, minha olheira tá gritando. E aí eu vou aplicando com o dedo mesmo, gente. Eu acho que eu nem vou... Tipo, a edição desse vídeo vai ser quase zero. Porque eu tô aqui em tempo real com vocês, sério. Olha que bela. E aí eu vou espalhar com o pincel que eu aplico base normalmente, assim. Assim, ó. Já aproveita e puxa aqui. Gente, eu achei tão lindo o carinho de vocês comigo, sério. Eu fiquei... Oh, meu Deus, vocês são muito lindas. E o bom que eu tô fazendo essa maquiagem, assim, em tempo real. Na correria. Maquiagem de aniversário na correria. Vocês já viram isso? Pois é. Uma dica muito boa pra quem tá com pressa é um bom corretivo, assim, ó. Porque eu nem vou colocar base nem nada, só uma coisa assim mais rápida. Um pozinho pra selar tudo, né? Ai, meu Deus, é um vlog. Isso aqui é uma base em pó da Mary Kay que eu gosto muito. Eu acho que eu ganhei de Gil lá no encontro de João Pessoa. Gil e a amiga dela, acho que é Mari, gente, eu não lembro o nome. Mas eu acho que foram as meninas que me deram. Eu vou usar um dos meus bronzers preferidos da vida, que é esse da Milani. Gente, eu acho que a Milani deveria me contratar de tanto que eu vendo esse bronzer pra ele. Sério, várias pessoas me perguntam, Camila, que cor é essa? Camila, você recomenda qual bronzer? E eu falo esse. Toda vez que alguém vai viajar e fala, Camila, qual bronzer você recomenda? Tal. Eu não gosto de aplicar muito ele pra contorno, porque ele tem brilho. Mas, gente, ele como blush bronzer, ele é maravilhoso, porque ele já ilumina, ele já deixa uma coisa dourada. Eu tiro o excesso. Eu já vou aplicar o iluminador. Gente, é meu aniversário, por favor, me deixem brilhar muito hoje, não me julguem. Então, exagerar. E na câmera que fica exagerado mesmo, então vocês... Segurem aí o óleo do iluminador, porque tem gente que odeia iluminador, gente. Eu gosto. Eu sou péssima em, sei lá, fazer qualquer coisa no olho se eu já tiver aplicado o rímel. Então vai ser um desafio a mais aqui pra mim. Sabe esse bronzer aqui? E vou fazer um côncavozinho aqui bem rápido. Só pra não ficar sem nada, né, também. Absurdo. Opa, querida. E aí, ó, gente, sem espelho mesmo. O Rodrigo tá lá embaixo me esperando. Eu juro. Ele vai cancelar o teatro, o jantar, tudo. E eu vou assim mesmo. E eu vou colocar um pouquinho abaixo aqui também, assim, ó. Aí agora... Agora eu acho que merece um iluminado. Um iluminado nada, menina. Um delineado. O que é que vocês acham? Olha, eu não aconselho você fazer delineador... Tipo, puxado com pressa. Eu tô com muita pressa. E eu tô olhando muito pro visor porque eu tô tentando ver a minha cara se tá boa, que eu não tenho outra chance. Eu vou descer assim mesmo e vou sair. Ai, gente, às vezes eu encontro leitura, eu tô toda torta. Então eu vou usar essa encaneta da Vult. Socorro. Eu quero fazer grosso. Já é uma boa desculpa pra errar, né? Eu não queria tão grosso assim. Mas agora vai ter que ser assim, ó. Porque eu errei o começo, tá vendo? Vai na fé, finge que você fez tudo de propósito. E arrasa. Mais ou menos assim. Agora eu vou desligar aqui rapidinho pra fazer o outro lado. E aí já volto pra passar o batom com vocês, tá bom? Né? E ajeitar a sobrancelha também logo, não é melhor? É, peraí. Gente, deu muito certo não. Esse aqui ficou mais grosso. E aí eu tô tentando aumentar esse aqui, ó. Mas tá tenso o negócio. Eu tô achando que eu vou deixar assim mesmo. Ó, dica número 1, nunca, nunca, nunca apliquem delineador quando vocês estiverem apressada, porque tudo dá errado. A mão treme, sabe? Eu vou ajeitar o cabelo. No final, tudo dá certo. Isso é o que vale, a unha andar assim. Muita gente pergunta qual Babyliss eu uso, e esse aqui, ó, Hot Tools. E aí, ó, eu vou fazer meu de qualquer jeito, sabe? Eu enrolo, seguro tipo 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 e solto. É tipo isso, ele ainda tá esquentando, né? 3, 2, 1. Elaia, viu? Gosto de pegar aqui, ó, as partes de cima quando eu tô apressada. Tem gente que faz um rabo de cavalo, né? E já faz o Babyliss, assim. Eu acho massa esse truque, mas não tô afim de fazer rabo de cavalo agora. Então tô fazendo só em cima, assim, sabe? As ondinhas, assim, então, ó. Fica mais ou menos assim. Fica uma coisa mais solta. E é isso mesmo que eu quero. Então, tá ótimo, gente. O Rodrigo vai me matar.
Eu aqui, ele nem sonha que eu tô gravando, né? Esperando lá no carro e eu fazendo babyliss e gravando. Gente, mereço joinha, hein? Eu mereço um like. Ó, vocês dão like aí nesses Veda, viu? Porque o negócio é pauleira, minha filha. Não é pra qualquer um, não, Veda. Sério mesmo, você fica sem, assim, você não faz outra coisa, a não ser gravar, editar, publicar. Eu adoro isso, só que é muito cansativo. Então, assim, pra que vocês, sabe, ajudem as pessoas que estão fazendo Veda e qualquer pessoa que grava vídeo assim, você sempre deixa o seu like se você gosta do canal, se você gosta da youtuber ou youtuber. Então o like é muito, muito, muito importante mesmo pra quem grava. Não só em questão de número, assim, mas o like, você, tipo, terminei de gravar um vídeo, você olha lá, tem vários likes, caramba, o pessoal gostou, e aí você se empolga pra gravar mais. Então deixa o seu like aqui pra me estimular, pra me animar, pra me dar garra, força, pra continuar esse Veda. E o fio tá me puxando pra parede. Mas é isso, vou terminar aqui o Babyliss, porque tá uma coisa meio... Mas eu gosto que fica uma coisa meio onda, meio cacho, assim, meio... Já vou soltar, aplicar o batom, né, gente? E tô pronta. Gente, 30 anos. Tô com 30 anos, minha filha. Pois é. Meu pai ligou e fez: filha, parabéns. Caramba, 30 anos, né, filha? Meu pai. Assim, gente, eu fico brincando com 30 anos, tal, tô velha, não sei o quê. Mas é como eu falei no Snap, eu agradeço demais a Deus, sabe? Por mais um ano de vida, por mais oportunidade... crescer, de aprender, de viver com as pessoas que eu gosto, que eu amo, com muita saúde. Então, nossa, que venha 30, 40, 50, 80, 100. Sério, o que importa é a gente ter saúde, a gente tá bem, as pessoas que a gente ama, sabe? Todo mundo bem. Então, esse é o meu melhor presente. Gente, eu vou usar um batom que nem tá aprovado ainda, ó. É só teste, tá vendo que tá com a etiqueta aqui, sorvete de açaí. É um teste ainda, então eu não aprovei pra fábrica. Nossa, o cheiro é muito bom. Tá vendo? Ele falta mais pigmentação. Pessoa exigente, né? Mas olha como ele fica lindo. Olha, enquanto o batom seca, porque ele, né, tem que ficar bem sequinho. Gente, sério, assim, eu sou suspeita, eu sei, mas ele é lindo, né? Até com a fórmula assim, sem estar aprovada, eu já amo, eu já te amo, tá? Eu aviso todo mundo quando já estiver disponível no site, tá? E é isso, hoje eu nem vou iluminar o canto interno pra ficar diferente, então... Tô pronta pro meu aniversário. Oh, nossa, porque é meu aniversário? Não, não, peraí. Achou que era minha maquiagem? Ah, design. Amei. Uma flor representa cada 10 anos de vida. Com 3 flores. É isso, gente. Eu tava aqui dando uns retoques ainda. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo meu no improviso. Eu sei que a maioria gosta dessa coisa quase em tempo real. Pô, gravei dia 2, tô publicando dia 3. E eu acho que esse mês vai ser assim, ó, bem... Por isso que a gente se sente mais perto, né? E eu tô feliz que vocês estão gostando dos vídeos. Não esqueça de deixar o seu like aqui embaixo se você gostou. E também não esquece que todos os dias estarei aqui esperando vocês, tá bom? Um beijo enorme, muito obrigada pelo carinho, por todas as mensagens, vocês são assim, ó, as melhores, sério, do fundo do meu coração, muito, muito, muito obrigada, com certeza vocês fazem sempre, todo ano, meu dia, assim, principalmente o dia do meu aniversário, né, que chove mensagem, muito, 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 muito mais especial e muito mais feliz. Beijo carinhoso e a gente se vê amanhã! Tchau!